Aqui está meu sorvete proteico. Um sorvete de flocos com um pouquinho de whey protein. Aí, depois daqui que você coloca, é só você misturá-los e fica pronto o seu whey. Aí, seu sorvete de whey fica xixi, fica um pouco bom. Eita, sorry pela câmera, eu estou aprendendo aqui. Espera, porque com duas mãos é difícil demais. Isso é louco. Mistura aqui um pouquinho. Mistura até o fundo. Quando é tudo pretinho assim, aí está pronto o sorvete de whey. Eu acho que eu vou ir um pouco whey, mas besteira. E assim faz o sorvete de whey protein com flocos. Sorvete de flocos com whey. Mistura aqui, ó. Eu vou botar um pouquinho mais. Aqui está o whey, é o que eu tomo, galera. Agora eu vou abrir aqui, abrir só com uma mão, né? Abre aqui, né? Coloca aqui um pouquinho de whey. Aí, um pouquinho. Mais um pouquinho, porque também tá muito pouco. Tá bom. Depois daqui você vem, guarda aqui, fecha, de boa. Começa a misturar mais. Eu vou trocar aqui não, porque fica difícil. Aí, né? Aqui, ó, o sorvetinho, delícia. Eita. Ai, que delícia, cara, esse sorvete. Mistura aqui bem massa. Mistura aqui. E está pronto o sorvete de flocos com whey. É o meu famoso sorvete proteico. Agora só a pessoa vir aqui, ó, e degustar. Nham, nham.